de Clarice Lispector. Você sabe quem foi Clarice? Provavelmente você já deve ter lido alguma obra dela. Esse ano é comemorado o centenário de nascimento dela. Para prestarmos uma singela homenagem, criamos uma série de 4 episódios que contam um pouco da sua biografia e sua trajetória na literatura brasileira. Ela nasceu em 10 de dezembro de 1920, na Ucrânia. Quando tinha 2 anos, Clarice e sua família vieram ao Brasil morar em Maceió para fugir das perseguições aos judeus. Venha conosco, vale a pena conhecer um pouco mais dessa grande escritora. Com vocês, Clarice Lispector, na voz de nossos convidados e estudantes. Para essa primeira apresentação, convidamos o poeta, escritor e também radialista Arthur Martins Filho. Há momentos na vida em que sentimos tanto a falta de alguém. O que mais queremos é tirar essa pessoa de nossos sonhos e abraçá-la. Sonhe com aquilo que você quiser. Seja o que você quer ser. Porque você possui apenas uma vida. E nela só se tem uma chance para fazer aquilo que se quer. Tenha felicidade bastante para fazê-la doce, dificuldades para fazê-la forte, tristeza para fazê-la humana e esperança suficiente para fazê-la feliz. As pessoas mais felizes não têm as melhores coisas. Elas sabem fazer o melhor das oportunidades que aparecem em seus caminhos. A felicidade aparece para aqueles que buscam e tentam sempre, e para aqueles que reconhecem a importância das pessoas que passam por suas vidas. O futuro mais brilhante é baseado num passado intensamente vivido. Você só terá sucesso na vida quando perdoar os erros e as decepções do passado. A vida é curta, mas as emoções que podemos deixar duram uma eternidade. A vida não é de se brincar, porque um belo dia se morre. O caminho que eu escolhi é o do amor. Não importam as dores, as angústias, nem as decepções que vou ter que encarar. Escolhi ser verdadeira. No meu caminho, o abraço é apertado. O aperto de mão é sincero. Por isso, não estranhe a minha maneira de sorrir e de te desejar tanto bem. Sou aquela pessoa que acredita no bem, que vive no bem e que anseia o bem. É assim que eu enxergo a vida. E é assim que eu acredito que vale a pena viver. Clarice Lispector. Não sei qual é a minha culpa, mas peço perdão. A luz do farol revelou-se tão rapidamente que não se puderam ver. Peço perdão por não ser uma estrela ou o mar, ou por não ser alegre, mas coisas que se dão. Peço perdão por não saber me dar nem a mim mesmo. Para me dar desse modo, eu perderia minha vida se fosse preciso. Mas peço de novo perdão, não sei perder minha vida. Clarice Lispector. Minha alma tem o peso da luz. Minha alma tem o peso da luz, tem o peso da música, tem o peso da palavra nunca dita, prestes quem sabe a ser dita. Tem o peso de uma lembrança, tem o peso de uma saudade, tem o peso de um olhar. Pesa como pesa uma ausência e a lágrima que não se chorou. Tem imaterial peso da solidão no meio de outros. Clarice Lispector.